maltinha, tudo bem? Daqui quem fala é o Ginite e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo da Farm Simulator 17. Estamos aqui mais uma vez para apresentar um modzinho e hoje vamos estar a apresentar um camião da Mercedes, o Mercedes-Benz Agrar. Antes de começarmos o vídeo de hoje, vocês já viram mais ou menos o mod na intro do vídeo, mas o que eu queria falar hoje era que este fim de semana não houve live, nem sábado nem domingo. E para aqueles que estavam à espera da live, nós tivemos um problema de gravação na live. A live, nós tentamos fazer live sábado, ela esteve no ar, caiu, voltou a estar no ar, voltou a cair. Tivemos um grande problema, que foi o problema que tenho algum... O problema que é que eu tenho alguma coisa que não está a funcionar bem no meu programa de fazer streaming. Ele estava a cair sozinho, não faço a mínima ideia porque estou a tentar procurar a solução para isso. Estou a tentar pôr o programa a funcionar para sábado, porque sábado é o sorteio do Farm Simulator 19 do giveaway aqui do canal. Por isso continuem a se inscrever até sábado, e no sábado vamos tentar fazer em live o sorteio. Não se esqueçam disso, ok malta? E hoje vamos então apresentar aqui o Mercedes. Mercedes-Benz Agrar, e é este que aqui está, que tem um custo diário de manutenção de 10€ ao dia, tem um motor 235 kW de potência, 320 cv, um tanque de combustível para 500 L, circula até 82 km/h, tem a capacidade de 25 000 L. Vamos estar aqui a entrar e vemos que ele tem um custo inicial de 162 000 €. Vamos estar aqui a entrar e podemos ver que ele tem algumas configurações a fazer, algumas não, que é só uma mesmo, e a configuração é no motor, que passa de 220 cv para 420, e custo, passa de um custo de 162 000 para 170 500. Aqui só nos diz que tem 320 cv, quando vocês fazem a alteração ele passa até 420, o que é muito bom. O que é que nós vamos estar aqui a fazer hoje? Nós vamos testar este caminhão em duas versões. É este caminhão que temos aqui atrás de nós. Como podem ver, este caminhão fantástico. Eu não sei se a capacidade dele se mantém quando nós aumentamos os taipais, porque é assim, ele tem alguns comandos. Vocês podem estar a tirar os taipais e ele fica assim. Podem estar a apertar as correias, que dá para carregar, por exemplo, madeira. Podem estar a desapertar e podem estar a levantar a cabine. Que é bué fantástico, como podem ver, é bué top. Agora, o que nos interessa saber é se a capacidade dele se mantém quando nós já levantamos os taipais, ou se ela continua a mesma capacidade, e é isso que nós vamos estar aqui a testar hoje, ok malta? Por isso vamos então dar aqui gás nele, vamos até a nossa fazenda dos animais. Só outra coisa, deixem-me abrir aqui o meu, isto mesmo, e vamos até a fazenda dos animais, porque nós temos lá produtos para carregar. Vamos carregar legumes e vamos verificar várias coisas. Vamos verificar a velocidade carregado e descarregado. Ele aqui está a atingir 81 km/h. Vamos ver se ele carregado atinge a mesma velocidade. Vamos estar a ver se a capacidade de carga é a mesma com ou sem taipais. Dá para também para poderem descarregar para o lado que vocês quiserem, para um lado ou para o outro, ou mesmo para trás, isso dá para escolher. E também dá para acoplar um reboque na retaguarda deste caminhão. É isso que nós queremos aqui testar hoje, para ver se o caminhão é ou não um bom caminhão para vocês utilizarem no farm. À primeira vista, um grande caminhão para vocês poderem utilizar em quintas pequenas. Eu joguei aí um mapa e o pessoal que joga nesse mapa, e o patrão desse mapa, que é o Granjeiro Gamer, conhece bem. Eu falei nesse mapa porque que é o Granja Guará, e esse, o Granja Guará tem uma dificuldade nos caminhos. O mapa é um mapa muito bem construído, mas tem os caminhos um pouco pequenos, e para esse tipo de mapas como é o Granja Guará, que está, é um excelente mapa, este caminhão, no meu ver, é um excelente caminhão para podermos estar a trabalhar num mapa idêntico a esse. Se quiserem também ver esse mapa, é só passar aí no canal, ele está aí apresentado alguns aí no canal. Passem lá e vejam, baixem, façam o download para poder estar a baixar o mapa.
O link 2 vai estar disponível na descrição também, para vocês o poderem estar a baixar, porque eu, no meu ver, este caminhão está muito grande. Iremos ver o que é que ele é capaz de fazer em termos de carga. Mas vamos fazer já uma carga com os taipais baixados, e depois vamos levantar os taipais e verificar então o resto, ok, malta? Antes de mais nada, não se esqueçam de deixar o likezinho aí no vídeo, subscrever o canal se não são subscritos também, é bastante bom. Então vamos estar aqui, então, acho que está na posição certa, vamos estar mais um pouco. Assim, a maneira de dirigir este caminhão é muito, muito boa. E podemos ver que, por exemplo, em termos de rodas, ele está fantástico, porque bué, o design deste caminhão está muito, muito louco. Ver. Ok, está com 12.500 litros, está a carga, está rasa pelos taipais. E o que é que nós vamos fazer agora? Vamos acrescentar taipais. Pois, ele não nos deixa acrescentar os taipais carregados, então o que é que nós vamos fazer? Está visto que ele tem 12.500 litros, bem, o que é que nós vamos fazer? Vamos voltar a descarregar, ele não nos deixa levantar os taipais com a carga feita. Por isso, nós vamos estar aqui a descarregar. Ok. Ok. Está a descarregar para o lado. Vocês podem, por exemplo, descarregar para trás. Só tenho que ver aqui o comando que não sei qual é. É o. Ver assim. Descarrega para trás. Podem pôr para o outro lado também, acho. Vou dar para este e para trás. Ok, já não é mal. Pronto. Está descarregado, nós vamos aumentar aqui os taipais nele. E vamos verificar agora a capacidade. Era muito bom que ele aumentasse a capacidade, porque ele dá-nos a indicação que a capacidade deste caminhão é de 25.000 litros. Por isso vamos estar a verificar. Corretíssimo. Os taipais, mais os taipais em cima, vocês podem fazer uma carga a dobrar. Isto quer dizer que ele fica com o dobro da carga, o que é muito, mas muito bom. Vamos verificar em termos de velocidade, de resistência, de condução, como é que, para ver como é que ele é, que se ele é bom de conduzir carregado. À primeira vista é muito bom. Estava aqui a verificar uma coisa, se os pneus se davam um pouco, e sim, eles dão-se um pouco, não muito, mas vê-se que eles são. Em termos de condução, torna-se praticamente tão bom de conduzir carregado como descarregado. Em termos de velocidade, podemos ver que ele atinge a mesma velocidade, tanto carregado como descarregado, o que é fantástico para um caminhão deste tipo. O caminhão está muito top, e se vocês estiverem interessados em baixar este caminhão, o link vai estar aí na descrição também. Não se esqueçam de deixar o likezinho no vídeo, não se esqueçam de subscrever o canal para aqueles que não são subscritos. Não se esqueçam ainda de se inscrever no giveaway até sábado, pessoal, até sábado à noite, por volta das 9 da noite vai estar a ser feito o sorteio do giveaway. Por isso, passem lá, aqueles que já estão inscritos, insistam a dar like nos vídeos, a ver os vídeos que estão no canal, para conseguir mais entradas, para ter mais fácil acesso ao sorteio, quer dizer, ao sorteio não que já tem acesso, mas para terem mais chances de poderem estar a ganhar esse fantástico jogo que vai estar a ser lançado dia 20, e nós vamos estar aqui no canal em primeira mão a apresentar o jogo, que para nós vai estar muito, mas muito top. Bom, pessoal, espero que tenham curtido o vídeo, não se esqueçam de deixar o likezinho, não se esqueçam de passar no canal dos parceiros do Granjeiro Gamer, do Aleixo Gamer, não se esqueçam também de passar na comunidade da Agro TDM Portugal, jogar um pouco de Eurotrack com essa malta bacana, esses portugueses espetaculares. Não se esqueçam também de jogar Farm Simulator com eles. Eles têm um servidor online 24/7 disponível para quem quiser entrar nele. E bom, pessoal, chegamos ao fim de mais um vídeo da minha parte. Por hoje é tudo. Um obrigadão e até uma próxima. Fui!